com vocês? Crianças, hoje eu preparei uma atividade bem legal. Eu acho que vocês vão gostar muito. É sobre sombra e animais. Quem aí em casa gosta dos animais? Levante a mão. Quanta criança que gosta dos animais! Muito bem, então vamos lá fazer a atividade? Então vamos combinar assim. Eu vou colocar a sombra e o som de um animal e você terá que adivinhar qual animalzinho é. Então vamos começar. Esse animal, ele tá facinho. Tem penas, bota ovo e tem bico. Você já sabe qual é? Ouça o som. Muito bem, é a galinha. Quem acertou? Parabéns. Vamos para o próximo bicho. Olha lá, tá fácil também. Vamos ouvir? Parabéns! Você acertou! É a vaca! Então vamos lá. O nosso próximo animalzinho, quem que é? Vamos escutar o som que ele faz. Isso mesmo! Esse é o pintinho! Parabéns! Então vamos para o próximo animalzinho. Ah, esse tá bem fácil. Vamos ouvir. O cachorro! Parabéns, você acertou? Esse estava fácil. Vamos para o próximo animalzinho. Que animal é esse? Vamos ouvir. Isso mesmo! É a ovelha. Olha só como ela é bonitinha. Então vamos lá para o próximo bichinho. Ele já está chegando. Vamos ouvi-lo? Acertou! Quem falou pato? Parabéns! Então vamos lá. O próximo bichinho já está chegando. Ah, esse eu acho que vocês vão acertar também. Vamos ouvi-lo. Muito bem! É o porco! Quem acertou? Esse estava muito fácil. Então, vamos para o próximo animalzinho. Vamos ouvi-lo? Isso mesmo! É um gatinho! Olha só, quem já viu um gatinho? Eu acho que todo mundo já viu um gatinho, né? Então vamos lá para o próximo animalzinho. Vamos ouvi-lo? É o cavalo! Parabéns, crianças! Vocês conseguiram acertar os animaizinhos! E aí, crianças, gostaram da atividade? Foi bem divertido, né? Quem em casa conseguiu acertar o nome dos animais? Levanta a mãozinha. Parabéns, vocês conseguiram! Eu sabia que vocês iriam conseguir. E agora, vocês vão conseguir fazer uma outra brincadeira. Vocês vão imitar o animalzinho e o som que esse animalzinho faz. E aí, o irmão, o papai, a mamãe, eles vão ter que adivinhar que bicho é. Vai ser divertido também, né? Vocês fazem, depois vocês me contam. Combinado? Crianças, um beijo para vocês.